Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e a gente tá aqui hoje para trazer para você a dica aí dos jogos grátis da PSN Plus de fevereiro de 2021. Então vamos lá, sem perder tempo, lembrando que você pode aí resgatar esses jogos na sua conta aí do PlayStation 4, no seu próprio console ou no seu PlayStation 5, ou também lá no site que vai estar aí na descrição, é só fazer o login e já redimir. Se você tem só o Play 4, vá no site que você pode redimir já o seu jogo de PlayStation 5 para quando você comprar o seu Play 5, ele já está lá na sua conta, beleza? Mas vamos lá, vamos falar aqui quais são os jogos deste mês, beleza? Começamos aqui com ele, Control, aí um jogo de tiro em terceira pessoa da Remedy. Aí você vai me falar, Jean, jogo de tiro em terceira pessoa, tá saturado já esse mercado. Sai todo ano uns 20 jogos desses, por que eu vou querer jogar isso aí? Você vai querer jogar porque é excelente e é uma revolução nos jogos de tiro em terceira pessoa. Porque além de você dar tirinho, você tem poderes cósmicos e sensacionais aqui no Control, cara. Você pode controlar aí matéria, tem vários poderes malucos e várias experiências da hora dentro do jogo que mudam bastante as mecânicas de tiro e realmente revolucionam aí o jeito que você pode presenciar e experimentar o jogo, cara. É bem legal mesmo. Algumas mecânicas são até impressionantes de você ver. Você fica meio, meu Deus, como é que os caras fizeram isso? E é sensacional. Além dessa versão aí ser a versão com a DLC, que também é fantástica, do Control. Então não perca tempo, vá lá, pegue Control e já tem um jogo aí pra você jogar muito tempo. Um jogão de terceira pessoa aí da Remedy. Depois temos aí Destruction All Stars. Esse aqui é só pro PlayStation 5, tá? A galera do Play 4 não vai poder pegar esse jogo. Mas no PlayStation 5 é o quê? É um jogo de arena, um combate de arena com carros, como se fosse um jogo de corrida de demolição. Só que tem um detalhe, você pode sair do seu carro, como você tá vendo aí na tela, os personagens, quando o carro é destruído, ele sai voando e você tem uma chance ainda aí de entrar no carro dos outros e roubar o carro dos outros, pra você poder continuar jogando, enquanto você não for atropelado ali e morto completamente. Então, é uma coisa bem diferente, bem única e parece ser muito divertido, muito frenético. Então, pra você jogar aí um multiplayer da hora com seus amigos e até online aí com um bando de gente aleatório, é bem divertido, tem vários personagens diferentes, né? Cada personagem com seu próprio veículo e com seus próprios poderes. Então é diversão garantida pra você que curte um multiplayer malucaço aí. Depois, pra terminar, temos aqui ele, Concrete Genie, um jogo indie, não é indie porque é da Sony, mas é, você pode ver pelo tipo de jogo dele, é um jogo diferente aí, não é um jogo padrão, não é um AAA gigante, mas é um jogo indie bem da hora, com uma história bem boa, e que você passa pintando a cidade. Você tá pela cidade e você controla um moleque que tem um pincel mágico, e você tem que ir pintando as paisagens, e as paisagens não, os prédios, e deixando eles mais bonitos. Você pode criar suas próprias pinturas e trazer eles de volta à vida enquanto você experiencia essa história da hora do jogo aí, que é muito bonitinho, né, cara? Então é daquele jogo pra você relaxar ou pra jogar com a criançada, beleza? Mas então é isso aí, esses aqui são os três jogos aqui da PSN Plus de fevereiro de 2021. Não perca tempo, vá lá, pegue seus jogos e coloque eles na sua conta aí da PSN Plus, beleza? No mais é isso aí, não esquece de deixar aquele joinha maroto pra ajudar a gente na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais, também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso aí, vou ficando por aqui, um abraço pra todo mundo e também...